Oração da manhã. O Senhor vai abençoar a sua semana. Muito bom dia, meu amado e minha amada. Começa nas mãos de Deus e pede que Ele nos mostre o caminho a seguir. Vamos clamar ao nosso Pai para que nos livre de todo o mal, para que derrame sobre nós a sua sabedoria e inteligência, para fazermos as melhores escolhas. Bom, então junte-se a nós nesta corrente poderosa de oração e, se ainda não é inscrito, se inscreva agora. Deixe o seu like e compartilhe com todos os seus contatos para nos ajudar a levar para mais pessoas a palavra de Deus. E deixe nos comentários